E aí, quem tem scan pra fazer? Nossa, uma galera aqui, mano. Uma galera. Mataram no meio! Mataram no meio! Mataram no meio do scan. Como você sabe que a pessoa que entrou tá assistindo a live? Eu não sei, mas é porque eu criei no servidor chinês, entendeu? Aí a galera entra aqui com o nick chinês. Se entra com o nick chinês, é porque não tá, não é alguém que eu conheço, entendeu? Conheço não, não é alguém da live. Vamos lá. Tá todo mundo me seguindo já, já tô preocupado. Não tô preocupado já. Cadê? É Lavin. Você sempre você fala errado. Mas é porque é Lavin, Lavin. Eu não sei, entendeu? É coreano? Foi mal, é coreano. É servidor coreano. Confundi. Ih, quem que. Eu não vi quem provou inocência ali, mas só sei que é o verde. Acho que foi o roxo. Foi o roxo? Foi o roxo? Verde. Verde, amarelo. Opa, amarelo não foi. Ninguém? Era uma noite na história e o corretor botou era uma vez. Ah, entendi. E apagar a luz bem na hora que nós entrou aqui, mano. Nem tenho o que fazer aqui, não sei nem porque eu entrei aqui. Mensagem tá indo duas vezes, é só atualizar. Que isso? Foi o branco! Ah, branco! Certeza que foi você! Na certeza que foi a Moon Dreams. Confia em mim. Deve ser. Nossa, foi o branco, certeza. Ah! Moon Dreams. Sei não, hein? Sei não. Eu acho que foi tu. Ela tá desesperada, mano. Só tem um teste de barrinha aí. Aí, não sei, hein? Não, deve ter sido branco. Deve ter sido branco. Eu vi mais ou menos quem tava perto ali, pá. Não era o branco, era o ciano! Era o ciano! Me desculpa, Moon Dreams. Então, o ciano também tava lá, mas eu achei que era o branco. Não, pode ficar tranquilo. Pode ficar tranquilo. Nossa, mano. Foi ciano, né? Só pode ter sido ciano. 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 Eric, não sou eu, mas pode me tirar. Mano, mas quem foi? Quem foi? Tava eu, branco, ciano perto. Agora. Sim. Ah, mano, eu vou. Não, eu vou votar no Ciano. O Rosa também tava? Vou votar no Skip. Vermelho? Rosa ou vermelho? E agora? Quem que tava lá? Mano, eu não vi outra pessoa pra mim, eu só vi o ciano e o branco. Se for o. Mano, se for o ciano. Nossa senhora, vai ser. Era o rosa. O vermelho morreu, ah tá. Quem que tá aqui? Azul, ok, azul inocente. Então verde, roxo e azul inocente.
Ah, não, não é aqui que eu tenho task. Ah. Vou testar uma coisa. Não vai. Ah, eu tava testando, mano. Tá, vermelho morreu. Falaram que o rosa tava com nós. Mano, deve ser o rosa. Salve, Kawan. Ela viu de longe os meteoros e... Bom. Votei no rosa aqui. Houve essa, uma noite sem lua, num sol de 45 graus, o frio bateu na porta, gatos latiam para cegos que viam um mudo falar para o surdo que o aleijado estava correndo da polícia e ali perto, em outro planeta, crianças de 80 anos brincavam sem brinquedo e falavam caladas que fomes... Aí, ó, era o rosa, mano. Era o rosa, até que todo jogo, até que todo jogo. Me perdi no texto. E o Caio caiu. Caiu. Bom, eu tô fazendo minha task. Salve para o Dantes. Vai jogar Among Us só por agora? Sim. Ai, meu Deus, se eu apertar no botão de novo, não é possível. Que houve? Tá, o azul. O outro é o preto. Sendo rosa, azul. Amarelo, amarelo provou o task. Ficou entre amarelo e preto. Azul provou meteoros. Será que é o preto? Vou botar no preto, então. Ok, então. Bom, se o amarelo falou que fez meteoros, é porque ele deve ter feito. Se não... Então é, ele fez meteoros, né? Foi ele que falou até que o cara viu de longe. É isso. Easy peasy. Lemon squeezy. Facinho. Fácil. Fácil. Não era eu e me acusou. Desculpa, mas... Né? Eu não tinha visto que o rosa tava com a gente lá. Eu não tinha visto que o rosa tava com a gente. Então, tipo, pra mim era, entendeu? Um dos dois lá. Manda o código para membros. Eu vou mandar depois. Vou mandar depois. O branco tem aqui para fazer scan, será? Não? Opa, quem vai provar? É o verde provando? Verde não, vermelho. Vermelho inocente. Ih. Ih, rapaz, onde? Ixi. Onde? O vermelho, vermelho é inocente. Provou o scan. Vamos ver. Na porta da... por que meu nome tá Eric Car 2? Pra mim tá Eric Car 1. Esqueci. Ih, esqueceu, Amanda? Eu acho que o Eric é hino. Eu estou o tempo todo com ele. Eu tava esperando alguém fazer scan. Por isso fiquei lá. Botaram no amarelo ali, mano. Que isso? Vamos ver. Simbora. Quero ver, tipo... Se alguém vai fazer scan lá, entendeu? Salve pra Curitiba!
E aí? Quem tem scan pra fazer? Ninguém? Nossa, uma galera aqui, mano. Uma galera. Mataram no meio! Mataram no meio! Mataram no meio do scan. Rosa. Eric, eu vi. Eu vi. Viu quem? Não, pera aí. Não, mano. O branco já falou que eu sou inocente. Como você viu, Ciano, se você tava comigo? Ih! Ciano dando o migué se nem tava perto. Ah lá. Ciano, certeza. Ciano. Nossa, 3x3. Votaram errado? A galera tá achando que sou eu? Não é possível. Salve, Gugu. Não é possível, cara. Não, não. Estou deveras triste. Deixa eu ver. Vai apertar o botão, né? Vai apertar o botão, certeza. E aí? E aí? Marrom matou na minha frente quando eu fui apertar o botão. Matou na cara dura. É o marrom e o roxo, um defendendo o outro. Os dois estavam juntos. É o marrom, certeza. Não, marrom certeza não. Marrom matou na frente minha e o roxo defendendo. Vamos marrom primeiro. Vamos marrom primeiro. Boa. Boa. Ai, mano, é isso, mano. É o marrom e roxo, é o roxo. Marrom não era, deve ser o roxo, então. E agora? Aconteceu lá. Roxo! Foi ele quem matou. E eu achando que era o marrom. Eu só tinha visto o corpo caindo. É o roxo. O marrom tava defendendo ele porque achou que eu era o impostor. É o roxo, é o roxo. Roxo, certeza. Não, com certeza, mano. Com certeza é o roxo, cara. Com certeza. Ai, mano. Gente, o branco tava me defendendo porque realmente achou que eu era inocente, mano. O branco. Porque na hora que eu tava no scan lá, eu tava do lado do branco, entendeu? E aí encontraram o corpo. Daí não viram que eu matei, entendeu? O branco não tava trolando. Ele realmente achou que eu era inocente. Ai, mano.